dia de hoje, bastante duro para a mecânica. O troço seletivo de manhã tivemos alguns sustos, é muito rápido, com muitos buracos, muitas lombas. O carro muito duro para a mecânica, mas mesmo assim conseguimos fazer aí um bom tempo. Ganhámos a primeira especial e conseguimos alguns segundos de diferença para o segundo classificado. À tarde o troço era o mesmo, repetiu-se. Já sabíamos de alguns sítios mais complicados, mas mesmo assim andámos mais rápido. Tivemos duas saídas de estrada em cruzamentos que não estavam bem visíveis. Pronto, mas este troço é muito difícil para a mecânica, tem que se fazer uma boa gestão mecânica, porque o carro sofre muito nos saltos, tem muita zona muito salto, muito, e que não é permitido ter erros, porque as estradas são muito estreitas, com árvores de um lado e do outro. É bastante difícil andar depressa aqui na Baja Hungria. Mas pronto, cumprimos o objetivo para hoje, estamos com cerca de 2 minutos para o segundo. Amanhã faltam-nos ainda 2 troços de 100 km, bastante duros. Vamos ver o que nos espera, mas vamos tentar aguentar o ritmo para levar o primeiro lugar. Mas aqui o objetivo é levar o máximo de pontos para o campeonato.